But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? Silhouettes of you are like a taunt. Você não manda carne até doce. A onça, velho? É a onça. Ela gosta de gente. É? É. Mas tem onça aqui? Tem. Viu? Mas uma só ou mais? Ah, vem de longe, né? De longe, né? Vem de longe, vem pelo mato, viu? A onça chega a comer a gente em 20 minutos, ela destringe tudo. É louco. É. E o bicho fica por aí, né? Vai parar aí. Toma uma água. Toma uma água de mina. Fechar aqui essa porta, não? Boa água, Pedro. Boa água? Boa. Quer? Quer tomar? Vou tomar. Boa. Aí gostoso, pessoal. Riozinho. Tomar uma aguinha, pessoal. Bem. Ó. Boa. É água de mina, velho? Água de mina, sim. Boa! Boa mesmo? Parecendo água de rio? Não, é a água de mina, né? Não vai ter desfeito tomar água de rio, hein, mano? Água de mina, isso daí que vem ali? É? Aquela água ali, água de mina? É nosso dinho dele ali em cima. É fúria! É. Vai mina, minha coisa? Vai mina. Ai, mina. É. Mas dá pra tomar aquela água? É meio salobre, né? Foi na onde? Pegou onde? Ah, você. Você pega e toma água. Do... Eu já tomo água de coisa, cara. Nossa. Tá na horta ali. Ah, ali é do, daquele homem, tá pelo lá o. Olha lá pra você, não. Olha a verdura ali. Tem uma cebolinha plantada lá. Então a água não. Como é que tomar água de rio, Pedro? Não, é mina. Ele falou que é mina. Não presta água? Não, é um vertente que tem ali. É? É um vertente. É um açude, né? Que tinha ali. E um açude ali. É limpa? É limpinha? É, daqui, ó. Ah, é uma mina que tem aqui? É uma mina que tem. Oi? É, mas eu senti que ela não é uma água muito pura, não, viu? Hã? Ela não é uma água muito pura, não. É por causa das folhas. É meio salobre, né? É. É por causa da terra também, né? É, a terra também. Sabe, tá bem, velho? No morro tá bem. Vem de lá aqui. Eu pego o ônibus ali, desde São Paulo, vem. Quanto a meia com ele ali? É? Ele também é doentão, né? É? Ele também é doente, tá? Tá. Ele mora no Bela Vista. Bela Vista. Não vendo ali, é? Não sei, ele tá, aqui ainda ali. Gelado. Gelado tá mesmo. Tá, o Pedro tá garganta enroscando ali, acho que engoliu uns pedaços das. Vou falar a verdade pra vocês. Engoliu um pedaço de rã ali, né, Pedro? Viu? Se passaram, comprei uma melancia, ó.
lá e botou, né? Não, mas botou lá na roça. Porque o bichinho tá grandão já. Não fez mal? Não, fez não. Ó pessoal, aqui é uma mineração, ó. Fronteira, mineração fronteira. Bonito aqui não? Bonito não. O senhor mora em Itapema? Moro. É? O senhor vem fazer o que pra cá? Vim na horta, hein? Ah, a horta do senhor? É. O que o senhor vende lá? É, só um pouquinho que tem pra dar, né? Só cebolinha? É. Mandioca tem em cima. Eu tenho mandioca também? Tem. Pera, cada rouba, um pouco, rouba. Um rouba? E o Cláudio tá dando aí. Fala pessoal, tudo bem? Vou mostrar para vocês um sitinho aqui. Meio obscuro. Vou mostrar para vocês aqui agora. Acompanha junto aí. Abandonada? Não, é calipo, né? Tudo calipo, ó. É, aquele matão, olha lá, anda aqui, sobe lá. Não tem, não, aquele mato é fora. É, né? Um caminhinho aqui, ó. Ó, uma casinha abandonada aqui, né? Uma casinha abandonada. Tirar uma foto pra não capoar, não sei essa, né? Essa casinha aí, pessoal. Casinha mal assombrada, velho? Ah, fora que chega de noite, não tô um pouco dorme. Será? É. Ele é lá, não quer nada. Bem casinha antiga, não, Pedro? Ó, tem um gramadinho legal aqui, ó. Fogão de lenha. Bem antiguinho. Casinha. Tem uma área de eucalipto, pessoal. Tá pra venda. Aí a gente vamos ver aqui pra gente tirar, ó. Mas é um lugar bem pra eucalipto mesmo, pra plantar eucalipto, lugar bem abandonado. Oito alqueires e meio, né, Pedro? Oito alqueires e meio, pessoal. A casinha é assombrada, não, né? Casinha dessa é assombrada, Pedro. Eita. Ah, deve ser. Já viu fantasma, Pedro? Eu nunca vi, mas foi. Não? Tem medo de fantasma, Pedro? Ah, rapaz, eu nunca vi. Mas fantasma você não vê mesmo, né? Assombração, né? Vocês veem aqui, ó. Até onde vai aqui. Você vê o terreno não é caído. É um terreno bom, né? Não, não. Tá largado, e a que tá abandonado só, né? Viu? Tá largado, mas um cara bom de frente aqui. Vou tentar. Tem aqui, quase que foi. Já dá pra fazer, ó. Pra cair aqui. Aí, ó. Ó, puta ali. Aí é tudo calipto. Tudo calipto, né? Tá com quantos anos, será, meu? Ah, calipinho novo, né? 3 anos por aí. Olha, ó. Aqui, no lugar desse aqui, o cara vai aqui devagarzinho, vai devastando aqui, ó. Vai secando tudo. Verdade, né?
E ali passa algum rio, Pedro, alguma coisa? No fundo? É? Tem um no fundo aqui, ó. Lá direito. Vamos lá ver? Pera, eu só vou ver aqui, Pedro. Ó, aqui, ó. Vem aqui, ó. Oi? Vem aqui, vem ver. Parece que tem um... Ah, não, uma altura aqui. Bem fechadinho, matinho aqui, ó. Onde que é o rio, Pedro? Riozinho? Rio da Baixada, hein? Dá pra ver ou não? É. Não dá. Ó, que rio que eu fui com você aqui, ó. Ó, a terra apareceu. Terra vermelha, ó, e um bicho aqui, ó. Um bicho que cavocou aqui, Pedro. É? Tatu, né? Tatu? Será que ele não tá aqui? Ai, tá dentro do buraco, hein? Tá, né? Ó, Pedro, alguém já mexeu com ele com a vara ali, ó. Oi? Alguém mexeu ali com a vara ali, ó. E a divisa, Pedro? Não, ih, vai embora pra baixo. Pensa bem, filho. Acho que a pessoa que põe a vara. Ai, pensa no marzinho puro, não, Pedro? Gostoso, pessoal. Pense num negócio gostoso. Vai descer aí, Pedro? Tem uma cerca aqui. Tem um caminho aqui, ó. Ai. Vamos passar aqui. Aqui tá bem fechado já, hein? Ó, achamos um caminho aqui, ó. Caminho legal aqui. Oi. O terreno vai cair, ó. A divisa vai embaixo, lá na água. Terreno bom, né, Vento? A cor da terra, hein? Terra vermelha? Terra roxa? Terra roxa. Terra roxa. Terra roxa. Qual que é melhor, Pedro? Terra roxa ou terra vermelha? Ah, a terra roxa é melhor, tem, não? Melhor, né? Melhor. A roxa é melhor, então? Melhor. Cultura, terra de cultura. Lá, pessoal, e se for comprar uma terra para plantar alguma coisa, a melhor terra que tem é terra roxa. Segundo o Pedro, ó. Pedro tá falando, né, Pedro? Aí, ó. Ó. Ó que chapadão aqui debaixo, tudo, é tudo terreno. Nossa. Ó o morrão lá. Dá lá o morrão. E aí, pessoal, o que vocês estão achando do terreninho? Show de bola, né? Lembrando que é pra... É um terreno para eucalipto, pessoal. Não vamos julgar aí já falando que o terreno é ruim, aquilo, porque ele é para eucalipto. Eucalipto e pinos. Então o terreno não tem problema dele ser caído, dele ser no morro, entendeu? O que importa é a terra, entendeu? E uma área boa para plantar.
Que geralmente o eucalipto é pra... pra madeira, né, Pedro? Pra madeira. E o pinus é pra resina. Resina, madeira também. Madeira também, mas primeiro usa como resina, né, Pedro? Vamos. Vamos embora. Avisa que é meu pezinho. Vem aqui comigo. Ó, oh, o Pedro. Olha lá. Pensa quantos anos tem essa pedra aqui? Olha lá, divisa ali, ó. Dali pra trás. Ah, divisa ali. É, ali já é outro. E o Pedro, aí? Quantos anos que deve ter uma pedra dessa? Ai, bandada. Será que é desde o começo, né? Ah, faz muitos anos que tem essa pedra, não? Nossa, olha. E onde é bom o terreno, meu Deus? Top, muito bom o terreno. Olha. E a documentação, Pedro, tudo em dia? Tudo em dia. Hã? Tudo em dia. Beleza, vamos voltar para lá, pessoal. Bom, pessoal, chegamos aqui no final aqui dessa área aqui que nós mostramos para vocês. Voltamos na casinha de novo. Casinha não dá para mostrar porque tá fechado. Mas é uma casinha abandonada. Mostrei para vocês aí uma área de 8 alqueires de terra para plantar eucalipto, tá? Só para vocês verem como que é. Beleza? Se gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.